Okay. Thank you very much. いらっしゃいませ。Welcome to 鉄板ゲド。Aqui no negócio da Coca-Cola que você experimenta, pode experimentar vários sabores da Coca-Cola de acordo com o seu país. Por exemplo, lá no Brasil, o Coat é o do Brasil. Eu experimentei o de Fanta de abacaxi da Grécia, muito show, muito gostoso. Aí vocês podem tomar refrigerante quase que de graça aqui, muito bom para se refrescar. Pessoal, parece feio, mas é muito gostoso. É esse Apple Strudel. Strudel. Muito bom. Tirar uma foto da Letícia aqui. Restaurante tem aqui no México, pessoal. Muito bonito. Ó. Ele é tudo artificial ali atrás. Ó. Parece tudo real. De uma hora pra outra, chuva e rolando. Tá todo mundo na loja aqui. Passou a chuva. Ainda bem que passou, porque vai dar pra assistir os fogos daqui a pouco. 9 horas. Yes, have you seen them? Seen who? Hi, I'm Dory. I am looking. There's something bouncy that looks like a balloon. Yes, Mr. Fisher friends. We're now rotating backward for your return to Earth. Aí mostraremos um mundo novo especialmente feito para você. Parada, deixa parada. Terminando de visitar o Epcot. E como vocês viram aí, 12 quilômetros a gente andou. Muito show. Mas eu acho que isso aí num barro que a gente comeu de gordura hoje não. É isso aí. Vamos pegar o barquinho de novo pra voltar pro hotel. Descansar. 2.500 calorias, bicho. Aqui. Tá bom, 2.500. 2.300. Doido, é muita coisa.
having been with us for Illuminations, Reflections of Earth.